no Orkut, tá? Não pergunta. Hoje é a primeira noite que o Joshua vai dormir fora de casa, porque agora ele já é um rapaz, ele fez um aninho ontem, né? Yeah! Vamos celebrar. Vai, Matthew. I like to move it. E essa cabeça? I like to move it. Oh, que delícia. I like to move it. Era dele. Today this girl's like Steven. You know Dasher. And then the girl is studying and goes, he was copying her. Ah lá, ele quer mais, guys. I like to move it. Nossa! É o corpo todo. Move it. Agora vamos mimir, neném. Agora deita pra mimir. Mimi. Quer mimir não, Matthew. Na, tá. Ride my butt, man. Ride in your face. Dorme não, Divi. Bate. Carinho. Carinho. Oxe, cadê a mão da criança? Tá dentro do pijama? Tá dentro do pijama. Carinho, Dosta. Carinho, bebê. Ah, carinho. Agora fala assim, Joshua. Gol do Fusão. Gol do Flu. Gol do Vasco, não. Gol do Flu. Flusão. Ah, oh, delícias. Oh, carinho. Tchau, Joshua. Tchau, Joshua. Vai deitar? Joshua. Carinho. Carinho no Andrew, no Matthew. Tchau, meu carinho. Carinho no Matthew. Ô, de carinho, delícias. Oh, meu Deus do céu, que carinho magotoso. Deitou, Matthew. Deitou comigo, né? Ai, que delícia. Carinho com o pé, tá? Tudo bem? Tudo bem? Tudo bem. É meio folgado esse pequenininho. Carinho, Matthew. Aqui, aqui. Vamos deitar. Mimi, neném. Opa, carinho. Carinho. Vamos deitar. Então, boa noite, todos. Boa noite. Tchau. Tchau, Joshua. Tchau. Boa noite. I like the movie.